Bueno, un gusto estar aquí en Pamplona una vez más. Esta invitación se siguió de un pedido que para mí es un desafío, que hablar de un poco de Vila Nova Artigas. Entonces, yo no podría hablar de Vila Nova Artigas como un teórico, un estudioso de su obra. Entonces, quería hacer como que estamos aquí entre colegas, arquitectos, y yo les voy a hablar un poco de Vila Nova Artigas, un poco como si conversásemos ahí en el almuerzo. No, es un privilegio también estar aquí hoy, porque la posibilidad para mí de charlar con José María, a quien conocí en Madrid en 2006, creo, en una conferencia que creo que él era la única persona que estaba en la audiencia. ¿Te acuerdas? No era la única, pero se armó una conferencia en Madrid, pero era un feriado muy importante y tenían como 5 personas en la audiencia, pero y ha sido una noche muy especial. Después estuvimos un poco en contacto, entonces que bueno, tengo que seguir para hablar en media hora. Te agradezco mucho por el título, para mí es un elogio muy grande, porque nosotros en Brasil utilizamos, como acá con certeza, muchas expresiones de fútbol para la vida, ¿no? Entonces, juego bonito me encantaría, pero con una bola, si se mete la bola, yo soy una de las personas que no puede. No, siempre empiezo aquí, está Juliana Braga, es un poco, no es el caso tanto aquí, pero siempre decir que lo que hago, mismo si vengo a enseñar algunos proyectos de Artigas, siempre lo que hago es un trabajo de un grupo, y sobre todo de un grupo de personas que están ahí conmigo en la oficina o que están ahí conmigo en la universidad. Pero para hablarles de Artigas, debo decir que es para hablar de un profesor que siento como que un profesor que siempre tuve, pero al mismo tiempo un profesor que nunca conocí. Yo ingresé en la Escuela de Arquitectura de la Universidad de São Paulo en 83. Artigas murió en 85. Él estaba ahí por la universidad en este periodo, desde 83 hasta 85, pero yo lo vi una vez u otra. Nunca hablé con Artigas. Pero les comento un poco. Este es un dibujo muy atento, parece muy sencillo, pero es un diseño de Artigas para la ciudad de São Paulo. Claro que no es un proyecto, pero una explicación de me encanta el diseño. Entonces empezaré a hablar de un edificio de Artigas, pero por estos dibujos. Después este es uno más. Y lo que es claro, primero dibujo no describe la ciudad, pero es una síntesis que podría describir cualquier ciudad. Pero lo interesante es que esto es un trabajo que él hizo en 74, que era para diseñar un tramo de la ciudad que no tiene más que 500 metros. Él creía que para hacerlo tendría que diseñar un eje de 13 kilómetros. Entonces era una cosa. Pero este es un dibujo que es muy específico del tramo donde debería diseñar, que es una parte de la ciudad de São Paulo muy central, que tiene un nombre que me encanta, que es un nombre indígena, que es decir, Nascondilho del Diablo, Anhangabaú. Bueno, ¿y qué es este lugar? Esta fotografía es como para empezar les comentando tal vez una de las lecciones más conocidas de este
arquiteto que gostava de dizer a los estudantes que nosotros deveríamos saber desenhar cidades como casas. E para mim esta fotografia é como uma imagem perfeita desta frase. E a outra parte que é ser casas como cidades. Então, quando se põe junto esta fotografia, em aquele lugar do centro da cidade, esta fotografia, que é o edifício que Vila Nova Artigas projetou para a Escola de Arquitetura de São Paulo, eu creio que as duas imagens são muito conhecidas, pero ponerlas junto assim não se vê tanto. E quando las vi que poderíamos juntá-las, é a ilustração mais precisa que puedo imaginar para esta citação de hacer casas como ciudades, ciudades como casas. E aqui, claro, esse edifício, nesta imagem, Carlos está aqui? É muito. Há um jogo que hacemos em São Paulo que é descobrir as pessoas que estão nesta fotografia. É muito, muito divertido, não? Em que ano seria? 1974. Pero se encontra muita gente aí. Não são todos os dias que a escola está assim, tão cheia de gente. Pero este edifício é este edifício. Então, podemos assim, se querem perguntar no meio, por favor, não tenho um programa muito. Pero queria dizer o seguinte: Artigas ha sido um dos fundadores da Escola de Arquitetura da Universidade de São Paulo no ano de 1949. Quer dizer que ele, quando se foi a estudar em São Paulo, foi à escola de engenharia. Não tínhamos escola de arquitetura naquele período. E a escola de engenharia fazia como uma cadeira especial depois em arquitetura e se graduavam como engenheiros arquitetos. É o caso de Vila Nova Artigas. É muito lindo para mim quando se vê as primeiras coisas que fazia, as casas que eram muito convencionais, com aquarelas, com varandas alpendres, muito ecléticas. Depois se começou a ser casas muito influenciado por Le Corbusier. Então, o que é lindo é que creio que uma pessoa se identifica muito com Artigas. Ele não é natural da cidade de São Paulo, nasceu em outro estado, Paraná, na cidade de Curitiba. Se foi aí para ser a escola de arquitetura. E a trajetória de sua vida, eu creio que ele foi encontrando um modo de ser em arquitetura, de se identificar. Então, em princípio, se aproximou muito dos artistas. Sua primeira mulher era uma pintora que pertencia a um grupo de pintores em São Paulo, muito célebre. Então, se ia às classes de pintura, fazia desenhos de modelo. E se foi um pouco armando o modo de pensar. Não é que é uma invenção que surpreende quando se mira no plano internacional, porque isso tudo se passou em los anos 50. Então, já estava todo. Pero o modo como hace é impressionante. Isto de lo título aqui, se é para Jogo Bonito, então aqui está muito. Para mim é muito impressionante uma coisa. Suas obras, em geral, são pequenos ensaios, são obras de casas, coisas. Como se construiu um pouco da história da arquitetura em São Paulo. Pero quando tive a oportunidade de fazer um edifício que era este, a Escola de Arquitetura, la hice assim, como é um pouco uma oportunidade que aparece na vida e que é um grande jogador de futebol, não? Que não perde a bola, como e a escola é muito fácil de descrever.
Todo il techo è luce, il modulo di cada lucernario è 275, 550, 11, 22, 44, 66 metros de ancho por 110 metros de largo. Empecé a estudiar aquí, en general me tardo mucho con las cosas. Me tardé también para comprender mejor lo edificio. Creo que en mi caso los textos que escribió Vilanova Artigas han sido muy importantes. Pero después, es por eso que creo que siento que Artigas ha sido mi profesor, porque pasado el tiempo y ahora que doy clases ahí, es como si tuviese tenido a través deste edifício, as lições que hacía Villanova Artigas. Não quero dizer de coisas assim muito transcendentais. Um arquiteto que empieza a fazer projetos em este edifício. Então, como está hecho? São 4 metros de piso a piso. 2 metros entre este e aquele, são medio niveles. Então, se quieres saber o que é espaço com uma altura de 6 metros, ou está aqui, de 8 metros aqui, de 4 metros aqui, de 16 metros aqui, aí como que é possível provar os espaços que uma pessoa está trabalhando, imaginando? Se quero saber o que é uma distância de 11 metros, é deste ponto a esta parede. Então, está tudo medido, é muito fácil para ensaiar o que a imaginação trabalha em determinados momentos dentro desse edifício. E, además, há coisas que são muito interessantes, por exemplo, um edifício que eu posso fazer uma descrição que é como um edifício sem portas. Não tem portas, não se cerra. Pero cuando, para mí es interesante considerar lo siguiente, cuando se dice un edificio sin puertas, entonces imagina un edificio cualquier como un edificio que está abandonado y que ya no tiene puertas. Pero este es otro caso, porque no tiene puertas desde antes de existir. Entonces era una prerrogativa del proyecto hacer un edificio sin puertas. Entonces se desenha un edificio de un otro modo, porque se parte también de este punto. Está mucho hecho así, pero está bien. Son fotos del edificio nuevo, de antes de Carlos, aquí en la escuela, tal vez esas fotos. Los talleres, há uma coisa aí que poderia descrever, por exemplo, não tem portas. Uma coisa que é muito divertida, agora com a lei que não se pode fumar dentro dos edifícios, aqui sempre um tema polêmico, porque não se sabe onde está dentro, onde está fora, há muitos debates assim. Pero, por exemplo, esta é a biblioteca, é muito fácil compreender a escola. A biblioteca tem exatamente a mesma fachada hacia dentro e hacia fora. Este piso todo é a biblioteca. Este piso todo pertenece a los estudiantes. Então, o café, a libreria, a copiadora que estão aqui, todos pagam uma renta à Associação de los Estudantes. Aqui é como uma praça pública. Depois, este é o nível de los talleres. No último nível das aulas teóricas, esta parede aqui é como um taller vertical e por detrás estão todos os departamentos, que são três departamentos. A escola tinha uma ideia muito clara: era um departamento de ciências de los hombres, um departamento de ciências de la naturaleza. A escola se fundou com a junção de duas escolas, na verdade. A escola de engenharia e a escola de filosofia. Então, as duas estão mais ou menos representadas aí. E um terceiro departamento, que é projeto. Pelo projeto que está dividido em cinco pontos. Em cinco que é arquitetura, desenho urbano, paisagem, desenho gráfico
desenho industrial, pero são todos fazem parte da escola de arquitetura. Então, uma ideia de como a escola funcionaria, muito muito sencilla e ao mesmo tempo muito clara. Eu creio que este personagem que dizia assim que tinha lições deste edifício. Então, quando se passa o tempo, para mim é claro que este é um edifício que habla com os outros. E há coisas que são assim, de tão humanas, podem falar, podem. E aqui conversa de modos muito distintos, às vezes como que sussurra, se pode dizer em espanhol. Às vezes te habla mais enfaticamente, às vezes, pero. É muito significativo quando sabemos que a história deste edifício ha sido uma história muito trágica. Que o senhor que fundou a escola de arquitetura desenhou este edifício e que se inaugurou em 69, um mês depois da inauguração, ha sido rechazado da universidade. Então, um edifício que começou, sim, Vila Nova Artigas, começou, sim, Vila Nova, sim, Paulo Mendes da Rocha, que eram arquitetos que, durante a ditadura militar, a universidade os rechaçou. Um edifício que habla quando as pessoas eram caladas por um. Então, é muito forte para mim. Porque a ideia clara de como fazer uma escola de arquitetura que se cortou por la vida de las personas, resistiu muito, em parte, por o edifício. Não é que é a mesma coisa hoje, pero não perdemos de todo. Isso me parece muito relevante. Então, aí estamos, mais ou menos em um edifício que de verdade nunca se completou. Esse, naturalmente, é aquele piso que falei que pertence aos estudantes. Era um. Además de que nunca se completou, sempre ha sido muito mal mantenido. Eu creio que somente agora temos um pouco mais de oportunidade de começar a recuperá-lo um pouco melhor. E aqui um outro projeto, um pouco para lhes dar parte desta dimensão e um pouco de como os modos que tive a oportunidade de fazer uma conversação, a dizer assim, mais cercana de Vila Nova Artigas. Porque esta é uma casa que Vila Nova Artigas desenhou no ano de 1956, creio, sempre 56, 57, e que nos tocou fazer uma remodelação 40 anos depois. Esta casa está hecha muito cercana da Universidade de São Paulo. Ha sido desenhada para uma pareja de professores da universidade, da Escola de Geologia, Sebastião Baeta e Olga Bohomoletz. Eram colegas de Vila Nova Artigas do Partido Comunista, e, portanto, nunca se casaram. Pero irônico que a casa todos las conhecem como Olga Baeta, que usam o apelido de Sebastião como se fosse apelido de Olga. Pero Olga Bohomoletz e Sebastião Baeta, pero uma coisa irônica. E foram os moradores da casa desde o princípio, hasta que o mesmo regime militar los expulsou do país e se foram a viver em União Soviética durante um período. E nesse período, um outro arquiteto ilustre, professor de nossa universidade, foi a viver aí, que se chama Abram Sanovics.
Passa que não vem ao caso, pero queria lhes contar como uma conversa entre amigos, pero passa que Olga Bohomoletes era tia abuela de la mujer de mi hermano. Em um momento, em 96, eles buscavam um sítio para fazer uma casa ou um departamento, comprar uma coisa. Então, esta casa se pôs em venda, mas uma venda que se queria fazer dentro da família, porque não queriam perder a possibilidade de ir à casa. Era uma casa que se vendia por muito pouco. Me perguntaram: Ângelo, como que te parece? Compramos um terreno para fazer uma casa? Compramos, claro, compramos esta casa que está assim hoje. Nos tocou fazer uma remodelação que quero lhes apresentar um pouco para dizer desta conversação. A casa original estava assim. Aqui eram todos os serviços. Mira que no piso térreo não tinha um banho, nada, era todos os serviços acá e o living naquela parte. Então, o que nos tocou a remodelar principalmente está contenido aqui em esta faixa branca, que são os serviços. Outra vez, metemos um banho aqui. E um pequeno depósito ali, pero abrimos um pouco a casa nesta dimensão. E nos parecia interessante fazê-lo, porque esta casa ha sido muito publicada, era muito conhecida como a casa de los seis colunas. Estão aqui, uma, dois, uma, dois, uma, dois. São um pórtico. Se chama pórtico em espanhol? À frente, um pórtico idêntico ao fundo. Então, aqui, este pórtico, esta parede é uma parede de hormigão que hace como uma trave, um voladiço de 4 metros e meio para aquele lado, uma luz de nada, como 5,50. Pero mira esta parede original, estava aqui, em amarillo. Aqui, entre a parede e a louça, era uma outra parede, pero retirada de um color escuro. Então, um pouco tomando isto como um mote, a parede amarilla está aqui, pero detrás desta parede que hicimos de hormigão. E a parede retirada la tiramos porque poderíamos fazer a luz de verdade. Este bloco de serviço encerrava a casa nesta parte, encerrava ali também. Então, desde a calle não se poderia ver a sequência de los três pórticos. Então, abrir aqui, fazer ver esta coluna e abrir aqui para ver este pórtico central, nos parecia uma coisa como que de fazer ver mais como a casa estava desenhada. E nós encontramos todos os desenhos originais desta casa na Fundação Vila Nova Artigas. Este é um desenho feito por ele mesmo de uma estrutura para ser o pórtico central. Porque como não tínhamos a trave, a viga, não? Viga ou trave? A viga no pórtico central. Então, Artigas puso para ser possível este, que não é um voladiço neste caso, puso esta, não sei como se chama, puntal. É um puntal em caoutchouc, em hormigão, com esta seção, que se construiu, pero que colapsou. Nadie lo sabía exactamente por qué colapsó. Nosotros empezamos a hacer la remodelación. Entonces teníamos las plantas originales de la casa. Entonces vamos a demolir esta pared. Cuando demolimos esta pared, encontramos una coluna aquí y una coluna aquí. Esta coluna era nada, esta coluna era. Es claro que todas, de un modo u otro, estaban cargadas. Pero esta coluna aqui
tenía un papel que fue la razón por la cual se colapsó la escuela original. Porque estaba hecha esta columna intrusa en este punto, y la trave que ligaba a columna del pórtico no alcanzaba esta columna aquí. Aquí son 17 toneladas axiais al pórtico. E a maior parte da carga vem na horizontal e na parte pequena na vertical. Então, claro, quando se carregou o pórtico, a coluna não poderia resistir à componente horizontal e colapsou a escora e tudo, e construíram a coluna provisória afuera. Esta é uma variante da original que hicimos nós, pero em acero, que é como uma. Como se llama no sé decir en español, para cambiar como que se usa para elevar un auto. Un gato. Como un gato, ¿no? Porque se fija esta parte, después se fija esta parte a un eje aquí que se mete el puntal, después se gira. El otro eje aquí, ese gira el puntal para cargarlo. Y ahí entonces podríamos sacar esta columna que estaba aquí como disfrazada. Porque esta es una columna de agua y aquí era una columna. Pero no era disfrazada, de verdad, porque sin esta columna la estructura era un absurdo. Es muy curioso para mim que todos os textos que habla desta casa antes não habla desta coluna, como se não existisse. Eu tenho certeza de por que está aí. Porque um erro em la obra e para ser la recuperação en aquele período com presupuestos tan contados era mucho mucho empenho por pouco. Era mucho más fácil poner esta coluna acá. E por que la puseram o vidro, esta ventana, que era inicialmente uma linha sola, se parte aqui para ser como um pliegue, para desviar da linha da coluna. E assim estava. E depois sacamos, pudemos então alinhá-los, a ventana. E um pouco para também destacar uma característica desta casa que tem este médio nível, um jardim ao mesmo nível, sacamos um tramo de parede que estava aqui, onde não se veia isso. Então, esta é a casa hecha por Artigas, e onde hoje eu tenho a possibilidade de frequentar algumas vezes, não aqui, de como se cerrava, de como lo abrimos, então se vê, se compreende a estrutura. Todas as paredes que hicimos não tocam na louça, não tocam em nada de lo que existia, para ser assim. E tenho 5 minutos. Queria mostrar um projeto de nós. Que aqui, bueno, não importa, são os aviões, não sei como. Os aviões que se aproximam aqui de São Paulo, do aeroporto, esta é a linha, e passam pela parte onde estamos fazendo nosso projeto, que é aqui, a 1.000 metros de altura. Pero são os aviões que vêm de Rio de Janeiro. Então, passam aí a cada 7 minutos, mais ou menos. É uma coisa que é importante. Um projeto assim interessante, porque então se pensa nos desenhos, pero como desenhamos el ar? Como desenhamos então se o avião nel ar? Há desenhos para estas coisas todas. Ou então se quando pensamos o que é a superfície da cidade? E nesse projeto é uma pergunta interessante, porque esse terreno se comprou. Aqui, a nossa oficina está acá. Esta é uma avenida muito importante em São Paulo, Avenida Faria Lima.
Aqui é o Rio Pinheiros e que se concentra uma infraestrutura muito grande aqui, há trenos e avenidas que em la margem do rio. Aqui é o caminho à universidade, o Jockey Club, coisas assim. É um terreno que se lo comprou uma pareja maior que ele é um professor da Escola de Filosofia da Universidade de São Paulo e ela é uma consultora de moda muito conhecida em Brasília. E vivem em um departamento e compraram isso para ser uma piscina e um jardim. E é muito interessante, porque nós não sabíamos, por exemplo, que nome tinha o projeto. Porque quando vamos aprovar as plantas em la municipalidade, temos que poner um nome. Não é que não sabíamos um nome só em um sentido assim, pero em um sentido prático. É uma casa? Não é uma casa. Pero uma piscina? Não posso aprovar uma piscina. Bem, aprovamos como uma casa. Pero sabemos, não é uma casa. Que nome tem? Que coisa é? É muito interessante desenhar uma coisa que não sabemos nombrar exatamente. Depois, fazer uma piscina e um jardim. Este é um desenho que nos trajeram eles, na primeira conversação. La piscina, o jardim, la lechuga são árvores, um departamento aqui para um guardião. E aqui se querem se quedar na noite, tem onde, não? E me gostou o desenho como plano. Me gostou, em princípio, fazer uma piscina em uma parte da cidade, como a cidade é para ser casas, não é para estar vazia. Pero depois pensava, por que fazer a piscina? Porque não querem sair da cidade para ir-se à praia? Porque estamos presos no tráfico todo o fim de semana. Toda semana, ao fim de semana, todos vão na praia e o tráfego vai junto. Então, um projeto que hace caminhar no contraflujo parece muito interessante para a cidade. Depois, um projeto onde a intenção é fazer o máximo de área de jardim me parece muito interessante como nação urbana. Como sempre há uma contracorrente. Pero estavam muito preocupados porque aqui há um vecino com 6 metros de alto. Aqui um vecino sem retiro, 6 metros de alto. Sem retiro também desta parte. O norte é para esta parte. Então, este hace sombra toda a manhã e este a tarde toda. Estava muito preocupado porque se ia ao terreno para ver a posição da piscina e pensava se lá desplaçamos um pouco para riba seria melhor. Então eu testava um pouco. Não podemos elegir se querem sol de las 11 às 3 ou de las 10 às 2 ou de, pero não há como cambiar. Então les dije, não, mas pero parece muito bem. Desplaçamos, pero não para um lado ou outro, pero para riba. Então se me perguntaram quanto, les dije 6 metros. Por quê? Porque é a superfície. Les decía, se buscam a luz, a superfície está definida por lei, a 6 metros de altura, não é onde pisamos. Então, pero parece uma piscina a 6 metros de altura, pero digo na piscina é interessante porque automaticamente começamos a cavar o suelo, não? Então, eu lhe dije, não, não é uma piscina, é um tanque de água. Pero vamos lá nadar aí. Ah, então tá bem. Então podemos. Porque são signos. Piscina está como um lago cavado, pero um tanque de água necessita potência hidráulica, carga hidráulica, está sempre elevado e todo. Então, se ligamos uma coisa a outra automaticamente. Então, se hicimos muito. Isso aqui se pode ver o que resulta de uma lei que limita 6 metros aqui, na cidade. Não, não, não.
E aqui la superficie que decía los vecinos, e la pileta, el solario, tudo mais ou menos como estava, pero usamos o tanque como um peso de uma parte e um peso de outra. É comum que quando se mira a obra de Vila Nova Artigas, não quero me arriscar muito aqui, pero uma coisa que les queria comentar. É que se diga que a casa, por exemplo, por que seis apoios? Por que seis colunas solamente? Por que fazer uma viga com 5 metros de altura se pode fazer todo mais? E muitas coisas que se mira aí, não é que são uma exageração, é ao contrário. As casas são ensaios de outras construções. Uma coisa que não comentei muito, pero se encontra muito da escola de arquitetura em esta casa, por exemplo. Então, não é que ela é uma exageração para a escala de lo que está sendo. Não, é o contrário. A construção é um fragmento de uma outra construção. Então, isto de poner lo que se hace como que em pedaços de um conjunto que é muito mais grande, que não está contenido aí, eu creio que é comum em São Paulo. É muito comum em Artigas e que depois em Paulo Mendes da Rocha também se passa muitas vezes. Bem, então, como que coisas que são precedentes que não nos dá tanto medo depois de fazer como podemos, coisas que podemos fazer. Aqui, um é contrapeso de outro, duas colunas com uma luz de 12 metros, voladiços de como 4, pero vemos. Aqui, la pileta, el solario, e depois, quando se baja, el guardiano, el departamento, depois, como la pileta está sobre, quando se hace circular a água cale en esta parte, del outro lado cale aqui, todo é um jardim. Claro que o vazio entre a pileta e o solário é muito importante, como se a construção funcionasse como uma pérgola, como quando se está debaixo, e de hecho há muita luz sobre. Estamos, neste momento, terminando a construção. Eu creio também que aqui um pouco está assim, um projeto que de certo modo está hecho em pedaços, não? Depois aqui há este capricho, posso dizer, não? Como para fazer a coluna como solo é uma peça de acero mais ou menos assim, que mantém esta piscina sobre como a escada é transparente. Creio que há uma outra fotografia que se pode ver. Aqui é muito transparente, está hecha deste modo. Então, se a luz atravessa muito fácil. E a vista, quando se passa, então, se do nível da calle ao nível da piscina, se cambia de paisagem, porque o que encerra é um outro lugar. E esta, creio que é a última. Pido desculpa que passei um pouquinho aqui. Um pouquinho.